Em Cuba, para saber como é que estão a implementar o programa quinquenal do governo que nós passamos esse programa na Assembleia da República. Em Cuba também fomos ver a situação da água, também é um projeto que está sendo implementado para resolver, enquadrado nesta fase de emergência, mas que depois vai haver um projeto que está um projeto mais amplo que vai permitir não só a repressão total, mas também aumentar, ampliar significativamente o abastecimento da água. Também fomos visitar uma empresa que produz chapa de zinco e nós gostamos muito de ver que há empenho de empresário na produção deste produto, mas também fez questão de oferecer 100 chapas de zinco e teve a ocasião de dizer ao dono da empresa que essa chapa de zinco veio mesmo a calhar, porque temos escolas que visitamos, estão com problema de cobertura e essa chapa de zinco vão ser bem usadas. E as crianças, os professores da escola me agradecem. Eu vim aqui porque eu sei que a escola também foi afetada por Fred. Algumas condicionou um pouco o vosso trabalho e dizer que o governo não está alheio ao problema. Mas o que eu mesmo queria dar também é este encorajamento, porque o verdadeiro professor só se nota em momentos difíceis, que ele é sempre é aquele que dá aquilo que conhece, independentemente das condições. E nós fomos depois ver a uma empresa que dinamiza a agricultura, porque pelo menos vai produzindo dois produtos importantes. Aliás, são três. Tem farinha de milho normal, mas tem a produção daquilo que é uma combinação com soja, que está a dar a papa de soja, e também tem leite de soja. Este é um empreendimento nacional e que, de facto, está a fazer uma grande contribuição na economia da cidade, da província, e é isto que nós consideramos positivo. Portanto, nós saímos com esta dimensão de social, económica, que a província e os setores em particular que nós visitamos estão muito bem. E aqui notamos uma vontade popular de se envolver mais na produção, porque só produzindo é que podemos reduzir a pobreza e termos uma vida melhor. E saímos satisfeitos e encorajados de que o programa que o governo está a implementar é uma boa base, tem uma aceitação e é a forma que temos para desenvolver o nosso país. Juntos desenvolvemos as Américas.